O Ministério Público ofereceu denúncias contra investigados da Operação Terra Prometida. Autoridades de Porecatu, né, estão na mira da justiça. Foram denunciados o ex-prefeito de Porecatu da gestão 2009-2016, um ex-procurador do município, o atual presidente da Câmara de Vereadores, que está afastado das funções, e dois familiares do ex-procurador, que participaram do esquema como laranjas. Eles foram denunciados pelos crimes de concussão, corrupção ativa e lavagem de dinheiro. Além dos elementos que já foram colhidos antes do oferecimento da busca e apreensão, nós conseguimos outros depoimentos, análise dos aparelhos telefônicos e dispositivos eletrônicos desses investigados também auxiliaram, trouxeram elementos importantes para o Ministério Público, inclusive diálogos. As outras duas pessoas investigadas na operação, ligadas ao prefeito por lavagem de dinheiro, confessaram os crimes e fizeram um acordo de não persecução penal. É um acordo previsto em lei, através do qual eles confessaram a prática delitiva e foram impostas diversas condicionantes para eles, diversas penalidades, digamos assim. As denúncias são resultado da Operação Terra Prometida. Em maio foram cumpridos 9 mandados de busca e apreensão em Florestópolis, Londrina e Porecatu. A investigação começou em fevereiro desse ano. A apuração constatou que o ex-prefeito e o então procurador municipal exigiram 35 terrenos em um loteamento num valor aproximado de R$1,5 milhão. Essa história começou com a vinda até o GAECO dessas informações a respeito dessas exigências aí de lotes. O atual prefeito trouxe essas informações e o empresário que teria sido coagido anos atrás também confirmou essas informações. No ano passado, o presidente da Câmara, que é sobrinho do ex-prefeito, teria voltado a pressionar o empresário. O parlamentar chegou a oferecer ainda 5 lotes para o atual prefeito para barrar o empreendimento, mas o atual chefe do executivo de Porecatu teria recusado. Segundo o Ministério Público, essa etapa da operação já foi finalizada, mas a promotoria não descarta deflagrar novas etapas se a análise dos materiais apreendidos indicar que existam outras pessoas envolvidas no caso. Por enquanto, o Ministério Público não vai solicitar a prisão dos envolvidos. Nós optamos por não solicitar a prisão, mas por questões legais, né? O presidente da Câmara está afastado e nós não conseguimos demonstrar outros requisitos previstos na legislação em vigor para solicitar essa prisão. Mas, como eu disse, há cautelares em vigor e o Ministério Público jamais descarta uma possibilidade de prisão, desde que presente os requisitos previsto no Código de Processo.